Salve galera, beleza? Bartola na área com mais um vídeo, mais um gameplay. Retornamos aos Cavaleiros do Zodíaco, a alma dos soldados, e hoje vamos pra Casa de Escorpião, galera. É, o Cavaleiro de Ouro, Mino de Escorpião. Quem lembra dessa batalha aí, quem via na TV Manchete, não foi nada fácil. Jogaremos com Yoga depois daquela, enfim, né, com Shun. Vamos lá, os então. Os Cavaleiros, Seiya e Shiryu avançaram para a Casa de Escorpião. Na oitava casa, encontraram o Guardião, Miro de Escorpião. A agulha escarlate que Miro lançou derrotou Seiya e Shiryu em apenas um instante. Eu questionaria a sua sanidade, mas ter conseguido chegar tão longe é uma prova de que é habilidoso. Mas eu acho que além desses dois, deveria haver mais alguns cavaleiros de bronze. Não. Não pode ser! Você é... Hyoga de Cisne! Hyoga! Você está vivo! Sim. Shun usou a própria vida. Ele trouxe o calor de volta ao meu corpo que estava gelado. Agora, levantem-se! Precisamos chegar à sala do Grande Mestre juntos! Um sonho tolo. Porque querer chegar ao Grande Mestre não passa de um verdadeiro devaneio. Para nós ter um sonho, não quer dizer que nos contentemos em sonhar. É preciso acreditar nele com toda a nossa força. Muito legal. Bom, o quê? Agora, esse cristal. Ó, armadura de círculo de gelo. Velho. Então, Miro, agora é você que não pode se mexer. Seiya, Shiryu, peguem o Shun e sigam em frente. Encontro vocês quando eu tiver derrotado Miro. Bom, galera, muito cuidado com a agulha escarlate do Miro e também com a agulha, né, o ataque de Antares, uma parada assim, né, que é o último... Não é preciso palavras para lutar. Que é a fatal. Então a gente tem que ter cuidado. Eu serei benevolente. Permitirei que você fique com vida. Muito legal. Lutem! Você acha que um cristal como esse é suficiente para conseguir me manter preso? Não. Só quero manter você parado até que Seiya saia da casa de Escorpião. Você fez alguma coisa? Tudo bem. Nesse legal, reparem no cenário lá, o relógio, né? De Escorpião. Fogo, né? Tem os símbolos do Zodíaco lá atrás. E tá começando a ficar de tarde, né? Tem no anime, né? Tá ficando tarde de vinha, chegando perto de chegar na casa do mestre, né? Tá quase... Só na oitava casa, né? São 12. Só tá se pondo. Um detalhe, mas é um detalhe que é bem bacana de se ver, né? Ataque! Não importa. Nós nunca nos preocupamos com isso. Impossível. Mesmo que você diga que é impossível. Com os nossos cosmos, vamos provar que você está errado. Bom, agora sim, hein? Vamos levar o cosmo no sétimo sentido. Caramba, cara! Vou deixar você escolher. Rendição ou morte? Nenhuma das duas. A vitória é o único caminho que resta para mim. Alguma coisa? Agora complicou, hein? Ele tá levando, ele tá próximo de levar o sétimo sentido. Meus ventos congelantes vão derrotá-lo. Não posso perder tempo. Toma isso! Droga! Agulha Escarlate! Nossa! Então, está gostando da picada do escorpião? Essa agulha de Antares é fatal, né? Mais uma picada já era. Só no caso de picada pegou mal também, né? Eles estão muito maldosos também. Agulha escarlate! Esquiva! Vai! Depois da cena da casa de Libra, eles ficaram muito maldosos. Ataque! Cara. O jogo é assim, né? Você tem que saber dar o golpe no momento certo e esquivar também quando ele for atacar, né? É tudo na velocidade da luz, tudo no esquema. Ó, toma. Eita, velho, agora ficou legal, hein? Eleve-se, Cosmo, eleve-se! Caraca, dei mole. Impossível. Esquiva dessa agulha, esquiva dessa agulha.
Eita, velho, isso que vem na hora, meu irmão. Sumi na hora. Eu sempre manter minha frieza na batalha. Mamãe. Mamãe. Mamãe! É, galera, pior é impossível, né? Classe D, mas tudo bem, né? Tá, cadê ficando mais difícil? Faz parte. Deve ter uma outra bruta agora. Eu disse que essa força não é suficiente contra mim. Por que você não olha para o seu próprio corpo? Mas quando? O meu corpo está... As agulhas têm a forma de escorpião. A minha agulha escarlate consegue perfurar o corpo com 15 agulhas representando as estrelas em escorpião. Quando a última agulha, Antares, perfura o corpo, a morte é certa. Então, antes que isso aconteça, Miro, preciso derrotar você! Por que lutar mais, Yoga? Você não entende como Camus pode se sentir? Na casa de Libra, Camus testou toda a sua força. Testou sua determinação e consciência do sétimo sentido. Mas você foi incapaz de descartar seus sentimentos. Camus o colocou num esquife de gelo como um último ato de misericórdia. Ele sabia que um dia você retornaria até mesmo daquela semi-morte. Camus, isso é mesmo verdade? Eu vou poupar sua vida por respeito a Camus. Todos os seus sentidos devem retornar dentro de poucos dias. Poupe-me de sua bondade, Miro. Como é que eu posso escolher isso quando meus amigos estão arriscando suas vidas nesta batalha? Há um motivo para eu ter sido colocado aqui, nesta era e neste local. Um motivo importante. E não importa se a batalha é difícil. Sinto apenas alegria por estar no mesmo caminho. Por lutar ao lado de amigos tão virtuosos. Yoga, você... Você pode até me tirar os sentidos. Mas eu haverei de lutar até a morte, Miro! Bom, galera, como eu tinha dito, não eram 12, sim 15, né? Agulhas, confundi. 15 agulhas e agora a última é Antares, que é a mais perigosa de todas, né? E eu tenho as asas do cisne ao meu lado. Né? Você teve misericórdia com Yoga, né? Sairei vitorioso. Por Atena, irá até o fim. E a gente sabe o que vai acontecer, né? Logo, logo. Camus, se um verdadeiro cavaleiro deve arriscar a própria vida em cada luta, então vou cumprir o meu dever de matar Yoga em batalha. É a minha maneira de reconhecer Yoga como cavaleiro de verdade. Yoga, seria um verdadeiro insulto poupar você agora. Vou lutar de forma justa e aberta e tirar sua vida de uma vez por todas. Venha, Miro. Mesmo que morra, ainda vou seguir em frente. Por Atena e meus amigos. Cara, quer dizer então que você ainda quer continuar com esse joguinho todo? Mesmo depois de ter dizendo, né, galera? Não tem que nem falar, né, cara? Resultando e conversando durante a luta, né? Acabou. Cara, é absurdamente legal, cara. Nossa, é demais. Tem gente que fala mal do jogo, cara. Não sei como. Como você mesmo você disse? Fez alguma coisa? O meu corpo está envenenado. Mas... Eu nunca vou fugir. Se esta batalha é cruel... Bom, oh, galera, a gente pode ver quanto é 7, pá, caraca, esquiva não, velho! Isso, você errou. Se ela livrar o santuário do mal... O cara chegou a metade do meu vital, velho. Ele esquivou de volta o meu Big Bang, cara. Realmente, é um digno de um cavaleiro de ouro, né, cara? O cara esquivou todos os meus Big Bang que eu tentei dar. E por enquanto eu tô ganhando, mas... Caraca! Não, eu não. Eu ainda não estou morto. Mesmo que você não queira, o meu cosmo ainda arde. Miro! Ah, caraca, tá difícil aí. Tá difícil, velho. Vai logo, cara. Ele esquecendo tudo. Não. Ah, não. Não brinca.
Mais um golpe, mais um golpe. Caraca, foi muito pouco, velho. Nossa. Sempre aprendi que um homem deve continuar lutando até o fim. Isso mesmo, ó. Isso aí, até o fim. Honre seus mestres. Mamãe. Prepare-se, Antares! Viu, Yoga? Como você queria. Lutamos uma batalha justa e você pode morrer com honra. O quê? As 15 estrelas da constelação de Escorpião foram atingidas pelo poder congelante. Enquanto eu estava lançando um Antares, acho que ele atingiu os 15 pontos de Escorpião. Se não estivesse com a armadura de ouro, com toda certeza, eu é que teria morrido. O quê? Ele já perdeu a consciência. Pra onde será que está tentando ir? Yoga, você só tem alguns minutos de vida e está usando esse tempo pra tentar seguir em frente. Então quer dizer que a Saori que os Cavaleiros de Bronze estão protegendo agora, ela é mesmo a Athena? Nesse caso, então, o que fizemos? Eu atingi seu Shinoten para estancar a hemorragia. Então assim você vai recuperar um pouco os seus sentidos. Por quê? Você salvou minha vida. Porque eu só quero ver uma coisa. Quero saber até onde vocês vão chegar. Até o término dessa batalha. Bom, galera, mais uma casa vencida. Temido Cavaleiro de Escorpião, que não foi nada fácil, vocês viram. E bom, logo logo virá a próxima casa, se não me engano é Capricórnio. Espero que vocês tenham gostado daquele vídeo, aquele abraço daquele vídeo. E bom, até o próximo vídeo. Valeu, é nóis. Fui.